É, rapaziada, Pim Pimenta aqui na área e hoje eu vim mostrar o More Legends pra vocês. Pim, o que é o More Legends? Então, rapaziada, o More Legends é um site voltado pro LoL que vai te ajudar a evoluir e, consequentemente, subir de elo. O site, ele é dividido em várias etapas. Tem a parte de campeões, que você consegue ver runa, matchup, pesquisar sobre o campeão, runa, etc, etc. Você tem algumas missõezinhas que o site te dá, que vai te devolver em ponto, e você também tem copas semanais que vai te devolver em ponto. Porra, Pim, mas pra que serve isso? Mano, com esses pontos, vocês conseguem liberar vídeos, análises de partida e muitas outras coisas que vão ajudar vocês a melhorar e subir de elo. O site tem toda uma infraestrutura que vai te ajudar a evoluir. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês gostem e acessem. O link tá na descrição. E é isso, bora pro vídeo. Valeu! Pimp Talon Jungle tira muita onda no parkour. Demorou então, vamos de parkour então. Joguei de Talon Jungle e olha no que deu. Tomei no meu e o Pimp Pimenta se... Ó, oh, rimou. Eita, aí não foi. Aí vai ter que botar o pipi. Bani Lulu, que é counter. Lulu contra tudo que eu jogo, mano. Nunca vi. Ó, oh, Predator, pulinho, dali dele. Relaxa, rapaziada. O que importa é a criação de conteúdo. Ah, vão dar dodge, mano. Pra quê? Why, bro? Why? Ué, e aí? Merda é essa, velho? Alô, caiu a live? Que é a caralho, velho? O cliente tá achando porra. Vocês querem que eu faça a live explicativa do Talon Jungle, mano? Como fazer dar certo? Ó, vocês podem escolher um cara pra eu tiltar. E é isso, eu vou explicar. Eu acho que o melhor é ou a Shyvana ou o Teemo. Ó, façam esse item aqui, ó, que é melhor. Vai ter mais sustain na jungle. When I met you in the summer. Tenta invadir, que é bom também invadir no low elo. To my heart is a... E, tipo, assim, rapaziada, quando o cara já tem uma noção mais de mapa, early game, ranked, tipo eu, já pega uma killzinha, tá ligado? Aí é padrão, tá ligado? Eu ia comprar outro item da jungle, mas eu lembrei que tô de Predator. Já vou lançar a bota, já. Vai ser cobrado. Quero ver, kkk. Demorou então, Talon. Aí já vamos como? Vamos dar aquele invade. Pra ver onde o Mongoloid tá. É, não tá por aqui, não. Mano, do jeito que os caras tão avançado lá no bot, rapaziada. Aqui vai rolar uma baguncinha. Eu vou brotar lá. E morreu o Kalista. Tá, Mac. Shyvana tá top. Eita, não me flechou. Tem alguém meio low, hein, mano. Vou de base. Tá osso jogar sem jungle? Só tô entrando no psicológico por enquanto. Shyvana não roubou. Humilde. Se a Shyvana fosse boa, ela teria visto que eu invadi lá no bot side e teria me assaltado. Vou brotar lá no top. Ah, tem o ward. Nossa, tem pink também? Caralho, viado. O cara tá na atividade, hein, mano. Caralho, tá doideira gankar aí, mano. O bagulho ali acho que é bot, hein. Tá ativando aqui. Tá, Mac, tá, Mac. Parkour! Ai! Quase que eu morro. Boa, Shyvana. Jogou bem. Nice, Shyvana. Queria gankar a mid, mas gankar a Morgana é meio osso. Eu acho que eu vou estompar o bot dos caras. Mano, eu vou tentar roubar todas as galinhas da Shyvana, velho. Mano, se pá que ela tá na... Boa ult, Morgana. Eita. Aí chegou o Timóteo. Vou ter que sair saindo. Ai, morri. Boa, Alissandra. Você joga bem, Léo Style. Ah, Mac, matei a Morgana. A Alissandra deve fumar uma pedrinha de crack pra jogar LOL, mas tá tudo bem. Olha, vou brotar naquele bot, hein? Pegar ult. Mano, a Shyvana tá full papel, hein, rapaziada. Matei um. Dois. Tamo na crescente. Roubei a wave. Talon Jungle tá vindo forte. E aí? Tá osso aí? Oi, Pimp. Não sou o Pimp. Imagina, tô vendo sua live. Mano, o cara dá ghost e ainda confirma, tá ligado? Tu tá louco. Não sou o Pimp. Shyvaninha, Shyvaninha. Ô, Shyvaninha. Cadê você, Shyvaninha? Shyvaninha. Ih, se fudeu! Boa, jogou bem. Mano, vou brotar bot, foda-se. Vai, porra!
Aperta R, mousapinto! É, o cara não ajuda é foda, né? Cadê a Chivaninha que tava aqui? Chivaninha? Ô, Chivaninha. Voou bem. Voou o que voa? Eita, Yanami. Tá moscando. Cheguei. Brown já deu aquele KS, tá enfurecido. O fino do vino bovino. Tailon Jungle é a nova sensação. Alguém pode me dizer se o BRTT tá fazendo galera ou não? Pô, Adriano, já tem o Pimp, mano. Você quer ver o BRTT? Sem querer farpar o pai. Mas, porra, gameplay do Pimp, meu mano. Você não acha em qualquer lugar, não, velho. Pode entrar em qualquer site de stream, mano. Você só acha aqui em Cuba, velho. Ô, mano, eu tô muito forte. Tô pensando em brotar ali, mano. Te amo, não sou o Pimp. Pedi pra um amigo meu conferir. Olha, na moral, aquele Timóteo vai de base, rapaziada. Eita! Chegou, pulou. Pimpimenta, na velocidade. Pulou mais um. Dale. Eu vou vir aqui, mano. Que eu acho que ela tá sem flecha ainda. Não. Vai, Brown. Worth. É difícil solar os caras, mano. Eu não sou o Pimp. Você tá fumando pedra. Só tenho o Nick igual. Mano, mentira é feio. Dar Ghost também. Falou, Kalista. Aquele abraço. Mano, é muita mobilidade, mas eu acho que falta dano, mano. Pô, na moral, fazer um test drive aqui de dano. Deixa eu ver. É, deu um dano bom, deu um dano bom. Venha cá. Venha. Dale, chibatada. Tome esta chibata. Roubado. Pimp é bem melhor que o Ranger. KKKKK. ID246940. Caralho, agora eu tenho um bot programado pra falar isso. Show. Se liga, rapaziada. Falou, Kalista. Brau. Brau. Ó, Namizinha. Vem cá, Nami. Vou lhe dar uma chibatada. Cadê? Não, Kalista. Não, mano. Não vai jogar, mano. Ainda avisei, mano. Eu vou matar a Kalista, velho. 1 milhão de vezes. Por que ela vai ficar triste, mano? Vocês ficariam triste? Chegar um Taylor de Mobility ou Mu a 1 milhão e te matar em 2 segundos. 1 segundo. Eita. Aff. Opa! Kalistinha. Ô, Kalistinha. Apareceu. Caralho, tá rufando o Taylor. E é o Timóteo. Quadra kill, motherfucker. Kalistinha. Ô, Kalistinha. Cadê você, Kalistinha? Eu vou lhe pegar, Kalistinha. Kalistinha. Falou, Kalistinha. Kalistinha foi de base. Mano, vou buildar outra Draktar, tio. Vou fazer 2 Draktar mesmo, foda-se. O bagulho é letalidade. Isso rende um vídeo, hein, XD. Safe. Ai, velho. Obrigado pelo 1K. Eu vou lhe pegar, Kalistinha. Tô chegando a 1 milhão. Uhul. Falou. Ah, velho. Ai, eu queria muito ter feito essa play, mano. Bom, mas o caralho, mano. Ele vai rápido, hein, mano. Eu vou perder esse jogo ainda pelo entretenimento. Ah! Mano, a Kalista tá 5-13. Olá.
Mandei a Nami de base. Ela nem zonas deu. Nice. GG. Boa, família. GG, rapaziada. GG, rapaziada. Avisa seu chat que entretenimento é os PDL deles. É isso, chat. Não sei se vocês entenderam o que o cara quis dizer, mas vocês foram avisados. Agora eu vou logar nessa conta aqui. Tristaninha Jungle! Meus e o macro, cê é louco.